Olá, bom dia. Portal gov.br completa um ano com 70 milhões de usuários. Serviços digitalizados geram economia de 2 bilhões de reais por ano para os cofres públicos. Presidente Jair Bolsonaro entrega hoje mais de 1000 casas populares a moradores de Bagé, no interior do Rio Grande do Sul. 4 milhões de contribuintes recebem restituição do terceiro lote do imposto de renda. E veja também, terminam hoje as inscrições para o FIES. Sexta-feira, 31 de julho de 2020, o Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Moradores de Bagé, no interior do Rio Grande do Sul, recebem hoje mais de 1000 casas do governo federal. O presidente Jair Bolsonaro embarcou agora cedo para a cidade gaúcha para entregar as moradias. O investimento foi de 87 milhões de reais do programa de habitação popular. São casas e apartamentos com 2 quartos. Este ano, o Ministério do Desenvolvimento Regional já investiu mais de 1 bilhão de reais no programa. No primeiro semestre, foram entregues 178 mil casas em todo o país. E também em Bagé, o presidente Jair Bolsonaro vai visitar a Escola de Ensino Fundamental São Pedro, que aderiu ao sistema cívico-militar no ano passado. E mesmo em pouco tempo, a escola já tem bons resultados. A nossa equipe foi conhecer. Esta estudante da Escola São Pedro tem 11 anos. Ela cursa o sexto ano e diz que a escola passou por uma transformação desde o início do modelo cívico-militar. Os alunos saíam naquela bagunça para ir para o recreio, agora estão saindo em filas. Também os professores saindo da sala, era aquela bagunça, era gritaria para tudo que era lado, agora não. E os monitores ficam no corredor, assim, para cuidar, mas está tudo tranquilo, assim, teve uma mudança e tanto. O pai da Maria Eduarda faz parte do Conselho de Pais e Mestres da escola. Ele concorda com a filha e conta que depois de aderir ao modelo, a qualidade da escola aumentou. A gente vê o andamento da escola do ano que implantaram o cívico-militar para agora. Os alunos são mais interessados. Antigamente batia o sinal aqui, era uma correria nessas escadas aqui, coitado dos professores, né? Eram xingados. Hoje não. Desde o ano passado, a Escola São Pedro alia os valores dos militares com a educação tradicional. Aqui dentro, os militares trabalham como instrutores. O objetivo é que cada criança aprenda mais do que português, matemática ou ciências e desenvolva valores como disciplina, hierarquia, respeito e solidariedade. Como a instituição de ensino está inscrita no Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares, o PECIM, ela vai receber recursos do governo federal, dinheiro que, segundo a secretária de Educação de Bagé, será investido para melhorar ainda mais a qualidade do espaço escolar. Esse investimento de 1 milhão por ano durante os 3 anos é fundamental para a gente ter uma educação de qualidade, de excelência para os nossos alunos de agora e para os alunos do futuro que em breve estarão aqui na escola. E nessa quinta-feira, o presidente Jair Bolsonaro visitou o Parque Nacional da Serra da Capivara, no Piauí, e anunciou investimentos de 6 milhões e meio de reais. Antes, na Bahia, o presidente inaugurou um sistema de abastecimento de água na cidade de Campo Alegre de Lourdes. O acionamento da fonte pelo presidente Jair Bolsonaro marcou a chegada da água ao município de Campo Alegre de Lourdes, no semiárido baiano. Eu lá no Sudeste, a minha região, nós não temos problema de falta d'água. E quando nós vemos e sentimos a felicidade de um povo, quando chega água naquela região, isso amolece os nossos corações. A ordem é retomar as obras hídricas no Nordeste. Não tem faltado recursos para que obras importantes e estruturantes saiam do papel. É por meio deste sistema de abastecimento que a água é captada, tratada e levada ao município. A adutora percorre ao todo 150 quilômetros. E com isso, 40 mil pessoas da cidade e de áreas da zona rural agora têm água na torneira. O investimento do governo federal foi de 90 milhões de reais. Uma grande mudança na vida do seu Vanderlin, que é do tempo em que a água era só com caminhão-pipa. Eu andava muito e via as outras cidades por aí com água, rio e tudo.
Eu vi aquela beleza, aquela coisa linda, que é água boa, água pura. E eles, um dia eles podiam ter essa água também. E agora esse dia chegou. Esse dia chegou. E daqui de Campo Alegre de Lourdes, na Bahia, o presidente Jair Bolsonaro seguiu para o Piauí para visitar o Parque Nacional da Serra da Capivara. E quem acompanhou foi o repórter Maurício de Almeida. No Parque Nacional da Serra da Capivara, no Piauí, o presidente da República, Jair Bolsonaro, conheceu os maiores e mais antigos sítios arqueológicos das Américas. No local existem cerca de 35 mil desenhos rupestres, espalhados por mais de 1.300 sítios, que registram a presença do homem pré-histórico no continente americano há cerca de 48 mil anos. O parque é considerado patrimônio cultural da humanidade. O presidente também visitou o Museu da Natureza, que faz parte do complexo do Parque da Capivara, e conta a história do território, que hoje é ocupado pelo estado do Piauí, desde a época dos dinossauros até os dias atuais. Durante a visita, foi anunciado um investimento do governo federal de cerca de 6 milhões e 500 mil reais para incentivar o turismo na região. Os recursos vão ser utilizados principalmente na pavimentação de rodovias e também na reforma do centro de visitantes em São Raimundo Nonato, no Piauí. Ela abriga um dos maiores parques arqueológicos do mundo e tem potencial para 2, 3 milhões de visitantes por ano aqui. Nós falamos muito de turismo fora do Brasil. Aqui é um país maravilhoso, ninguém tem o que nós temos. E essa ideia desde o começo, não só com o Marcelo, mas com o Gilson, que é Pernambuco da Embratur, e descobrir para muitos brasileiros uma região tão linda como essa que estão visitando no dia de hoje. O turismo é responsável pela geração de diversos empregos ao redor do Parque da Capivara. Só nesta fábrica de cerâmica trabalham 34 artesãos. Eles produzem pratos, vasos, copos, entre outros itens de argila. Antigamente, sem esse trabalho, muitas pessoas daqui em busca trabalham em outros estados. Hoje tem como a gente viver a nossa comunidade com esse trabalho. A gente aprendeu com um ceramista essa técnica e nossas peças elas são vendidas hoje para todo o Brasil. Num mundo cada vez mais tecnológico e digital, os serviços públicos também passam por transformações que facilitam a vida do cidadão e geram economia para os cofres públicos. Há um ano, o Brasil tem um portal que unificou os canais digitais do governo. Ao digitar www.gov.br, o internauta encontra dezenas de sites em um único portal. Aqui é possível solicitar auxílio emergencial, obter o cartão do CPF digital e até fazer uma denúncia trabalhista e solicitações ao INSS. Foi justamente na aba Meu INSS que a dona Conceição de Maria conseguiu o benefício de prestação continuada. Perícia médica e da assistente social lá do INSS, para poder conseguir. Não precisei ir lá pessoalmente. Além dos serviços, no gov.br, os usuários também encontram notícias e informações. Todas as questões sobre licitações, todas as questões sobre concursos, todas as questões que envolvem coisas oficiais. O caso da pandemia está sendo muito importante, as pessoas estão conseguindo achar informações do Ministério da Saúde, de hospitais. Cerca de 65 milhões de solicitações anuais passaram a ser online, ou seja, sem a necessidade de o usuário pegar transporte, ir ao órgão público, enfrentar fila, perder tempo e dinheiro. Essa estratégia de transformação digital já gerou uma economia de 2,2 bilhões de reais para a sociedade brasileira, 500 milhões em eficiência para o governo e 1,7 bilhão em economia para a sociedade. A meta é chegar a 100% dos serviços públicos online até 2022, uma verdadeira transformação digital. Você, por meio do seu celular, por meio de um login e senha ou de um certificado digital, consegue acessar esse serviço e ter a resposta para aquilo que você precisa do governo. E saíram hoje as novas regras para simplificar e ampliar o teletrabalho nos órgãos federais. O governo quer aumentar a eficiência dos serviços públicos à distância e modernizar a gestão de pessoas, além de reduzir despesas administrativas. Assim, cada órgão vai definir que atividades podem ser desempenhadas remotamente. A Receita Federal paga hoje o terceiro lote de restituição do Imposto de Renda. A repórter Luciana Colares de Holanda traz ao vivo as informações para a gente. Oi, Lu, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você. Bom dia para você que acompanha a TV Brasil. Olha só que boa notícia para encerrar a semana, hein? E é para
4 milhões de brasileiros, viu? O terceiro lote vai ser pago hoje, último dia do mês, e o valor chega a 5,7 bilhões de reais. O contribuinte que quiser saber se está contemplado nesse terceiro lote pode acessar a página da Receita na internet, www.receita.economia.gov.br. E o atendimento presencial nos postos da Receita Federal em todo o país que voltariam hoje foi adiado por mais 30 dias, ou seja, ele só vai ser retomado dia 31 de agosto. Até lá, o atendimento continua restrito e é preciso fazer agendamento para alguns serviços, como, por exemplo, regularização de CPF e parcelamentos não disponíveis na internet. Também ficam suspensas as cobranças e as intimações por dívidas. Renata. Certo, Luciano. Obrigada pelas suas informações. E olha, de Brasília, vamos ao Rio de Janeiro, porque quem ainda não se inscreveu para o FIES, para concorrer a uma das 30 mil vagas, tem até hoje para participar. Igor Santos traz os detalhes ao vivo para a gente. Oi, Igor, bom dia. Bom dia, Renata. Bom, o prazo de inscrição acaba às 11h59 da noite dessa sexta-feira. Até o fim da tarde de ontem, o número de inscritos gera de mais de 74 mil candidatos. O número supera o total registrado no segundo semestre do ano passado, que foi de pouco mais de 61 mil. O resultado do FIES vai ser divulgado na próxima terça-feira, dia 4 de agosto. E o período para os pré-selecionados complementarem a inscrição vai de 4 a 6 de agosto. Os que não forem pré-selecionados podem disputar uma das vagas da lista de espera. A inscrição nessa lista será automática e o prazo de convocação desses candidatos irá de 4 a 31 de agosto. Os candidatos podem se inscrever no site fies.mec.gov.br. Renata. Obrigada, Igor, pelas suas informações. E no Dia Mundial de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas, o Ministério da Justiça e Segurança Pública fechou um acordo com o Conselho Nacional de Justiça para fortalecer o combate a esse tipo de crime. Se nada for feito para o enfrentamento desse crime, no final dessa década, o tráfico de pessoas chegará a converter-se na principal modalidade de crime transnacional. A prevenção ainda é a melhor forma de combater o problema. Nesta semana em que se comemora o Dia Mundial e Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas, foi assinado um acordo técnico entre o Ministério da Justiça e o CNJ e também criado um comitê para a orientação das ações. Haverá também parcerias entre Brasil e Estados Unidos. Toda essa tarefa nós estamos muito juntos hoje com os Estados Unidos da América. É um parceiro absolutamente decisivo nessa luta pela democracia. De acordo com o Relatório Global sobre Tráfico de Pessoas de 2018, 59% dos casos ocorrem com o objetivo de exploração sexual e 34% envolvem a destinação ao trabalho forçado. E os principais alvos são mulheres e meninas. Não dá mais para a gente ter apenas uma foto da criança ou da pessoa desaparecida atrás de uma conta de água e luz. Nós precisamos ter um alerta imediato. A pessoa, a criança, desapareceu imediatamente. Nós temos que receber um alerta aí, no nosso celular, no nosso aplicativo, nas nossas redes sociais, de que aquela pessoa desapareceu e a sociedade nos ajudar imediatamente a encontrar a pessoa desaparecida. O Brasil em Dia termina aqui. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Um ótimo fim de semana e até segunda. Tchau, tchau.